Bem-vindos, todos bem-vindos ao nosso canal. Olha, pessoal, esse é o pé de avencão. Eu já mostrei no meu vídeo essa planta maravilhosa, linda. Ela está aqui aproximadamente com 1,5 m, 1,80 m, por aí. A gente tem a planta chamada avenca e avencão. Esse daqui é o avencão. Como vocês estão vendo, ela está linda, né? É uma planta linda. Vou mostrar para vocês ela completa. Estão vendo? Como nós sabemos, toda planta tem semente, né? Essa daqui é uma avenca. Sabemos que a avenca, a semente dela é essa daqui. Ela fica atrás da folha. Estão vendo quantas sementinhas sequinhas já própria para cair? E se tiver num solo fértil, ela vai brotar, né? Com certeza. Ela vai ter muda. Olha quantas sementes. Estão vendo? Então, como vocês estão vendo, ela é uma planta linda, saudável. Com certeza ela caiu semente e brotou. Eu vou passar para vocês como que nós vamos fazer essa muda. Porque tem muita gente que diz que não consegue. O que que eu faço? Olha onde que está a mudinha dela, onde que ela nasceu. Lá na raiz, está vendo? Pertinho, olha, a raiz dela está lá. Estão vendo? Ela é grande assim, gente. Olha o caule dela, olha. As folhas dela vêm depois, mas o caule dela, tá vendo? Grande. Eu vou fazer o seguinte: eu vou. Essa daqui, vocês podem falar assim: ah, é avenca, aquela pequenininha. Não, essa daqui é filho desse avencão. Estão vendo? É filho desse daqui. Presta atenção no formato da folha. Olha bem para essa folha aqui. Tá? E depois vocês olham para essa daqui. Estão vendo como é igual? Estão vendo outrazinha aqui, mas tá muito pequenininha. Eu vou passar para vocês como fazer essa muda. Olha, eu trouxe aqui para vocês esse vasinho. Por que que você vai colocar no vaso tão pequeno? Vou mostrar o tamanho do vaso. Porque é uma muda pequena. Ainda. Estão vendo? Se eu colocar no vaso grande, eu vou correr risco de perder essa muda. Então, eu coloquei já o substrato aqui. Estão vendo? E vou tirar essa muda aqui com muito cuidado, tá, pessoal? Para não atingir essa, que é uma outra muda. Essa daqui não é a mesma. Estão vendo? Aqui na minha casa nasce muito pé de avenca. Como vocês veem, o solo é muito úmido e a avenca gosta de umidade. Estão vendo? Eu vou fazer para vocês aqui a muda dessa avenca. Olha, vamos tirar com terra. É uma muda nova, fácil. Olha, saiu com facilidade. Viu? Eu vou colocar aqui no vaso, que é uma terra já preparada, tá? Uma terra própria, um substrato bom para ela. E aqui eu só vou manter a regação. Eu vou deixar ela aqui, nesse mesmo ambiente que ela está, tá, pessoal? E vou regar. Como eu rego essa. E essa beleza que vocês conhecem, tá? Viu como é fácil fazer muda de avencão? Esse é o avencão. Eu vou pedir a vocês que vocês se inscrevam, que deixa aquele likezinho lá, tá, pessoal? Pra gente continuar fazendo com que esse canal cresça, tá bom? E eu possa continuar mostrando
variedade para vocês.